levamos. Tu me levamos aonde? Caminhas juntos de mãos unidas. Tu me levamos aonde? Unir forças e lutar com torcida. Tu me levamos aonde? Respeitar para ser respeitado. Tu me levamos aonde? Amar o próximo e ser amado. Tu me levamos, vamos, vamos aonde? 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 Acredito que não me informado. Como sempre trago notícias para todas as nossas províncias. O sonho virou realidade, já conquistamos a liberdade. Com espírito de humanidade rompemos as correntes e as grades. Agora somos soberanos, ninguém manda dos nossos planos. Nosso presente, nosso futuro, mobilizo com o meu futuro. Toda a juventude orgulhosa, a verdade é curiosa. Desmarcar as tão disfarçados, mascarados de intenção ninja. Mas eles serão apanhados com as duas mãos da botija. Minha velha me aconselha a ficar sempre bem atento aos lobos com cara de ovelha. E no jogo das aparências andam todos a enganar-se, cada um com o seu disfarce. Dizem que o bem sempre vence, mas é quem perde por ser humilde. O futuro a Deus pertence, mas o caminho você vence. Vamos aonde? Caminhar juntos de mãos unidas. Como é? Vamos aonde? Unir só se lutar com torcida. Como é? Vamos aonde? Respeitar para ser respeitado. Como é? Vamos aonde? Amar o próximo e ser amado. Como é? Vamos, vamos, vamos aonde? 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 Tenho saudades da sociedade e dos rituais da cidade. Dos meus hábitos e costumes, é uma faca que tem dois gumes. Por um lado a necessidade de ressuscitar o civismo, do outro lado a pouca vontade de sairmos desse abismo. Olho para os meus semelhantes, os seus olhos transmitem fúria. Homens sedentos de amor, cheios de vaidade e luxúria. Cada um escolhe o seu caminho, uns preferem andar sozinhos para não estarem mal acompanhados. Há muitos mal intencionados, bode com boca que educação é a pior combinação. Do teu suor virá o pão. Não duvides, isso é bíblico. Gênesis, terceiro capítulo, no 19º versículo. Reparem só bem as formigas, tão pequenas e tão unidas. Agora reparem os humanos, tão cada vez mais separados pelas vias artificiais. MSN, Facebook e outras redes sociais. Homens a lutar pelo pódio com o coração repleto de ódio. A vida é uma telenovela composta por vários episódios. Vamos aonde? Caminhar juntos de mãos unidas. Como é? Vamos aonde? Unir forças e lutar com torcida. Como é? Vamos aonde? Respeitar para ser respeitado. Como é? Vamos aonde? Amar o próximo e ser amado. Como é? Vamos, vamos, vamos aonde? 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 A lei é feita pelos homens para limitar os passos dos homens. A vaidade domina os jovens e destrói as virtudes dos jovens. Às vezes até me interrogo, será que essa vida é um choco? Vejo aí tantos demagogos disfarçados em pedagogos. Se dessem vitórias na escola, muitos alunos teriam cola. Enquanto isso, do outro lado, o mais velho e conformado era odiado como falhado pelo facto de não ter estudado. Mas ele abandonou a escola para combater as fileiras pela independência de Angola. Não devemos esquecer disso, todos temos um compromisso. Os heróis de 15 de março, 4 de fevereiro e Mangai. Somos filhos da mesma terra, da mesma mãe, do mesmo pai. Como é? Vamos, vamos, vamos aonde? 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 Viva a vida com mais amor, verás que todos têm valor, independentemente da cor. Adore somente ao Senhor, mesmo que o momento é o pior. Não existem homens perfeitos, cada um com as suas virtudes, cada qual com os seus defeitos. Acho que todos aprendemos com os erros que cometemos. Se quisermos mudar o mundo, devemos mudar a nós mesmos. Basta apenas uma atitude, uma simples iniciativa, para que o planeta mude de futuro e de perspectiva. Não se curem pelos culpados, procuremos as soluções. Estamos todos do mesmo lado pelas próximas gerações. Vamos, vamos, como é? Vamos, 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 como é? Vamos, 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 aonde? Obrigado, people!
Aldeia Virtual.